Champions Legend vai receber um evento nesse dia 5 do 9, sabadão agora, e vai dar premiação para quem logar no game. Então, se você quer saber os detalhes aí dessas premiações, desse MOBA aqui, tá incrível. Acompanhar o vídeo aí que eu vou trazer todas essas informações aí para vocês. Olá pessoal do YouTube, eu sou o Diego, você tá no canal Game The Game. Se você ainda não é inscrito no canal, gostando do vídeo, não esquece de se inscrever, deixar o seu like, indicar o vídeo para algum amigo. Você que já é inscrito, deixa o likezão logo no começo para estar tá ajudando a gente. Hoje a gente vai comentar sobre esse evento que vai rolar no Champions Legend Day no dia 5 do 9, ou seja, sábado agora, que vai te dar alguns prêmios se você simplesmente logar no game. A gente vai conferir alguns desses prêmios que vai rolar para você que logar no jogo nesse sabadão, no dia do Champions Legend Day. Bom, galera, alguns dos prêmios a gente pode conferir aqui no Twitter dos caras mesmo, tá? E um desses prêmios são... você vai poder receber dois heróis de graça no login e no posto dos desejos. Ou seja, tem que compreender esse trechinho aqui. Você vai receber um herói de graça e você pode receber um outro herói no posto de desejos, que é um sistema, acho que, de roleta que o jogo tem ali, que você vai ter um giro gratuito, acredito eu, para estar adquirindo esse herói, tá bom? Você vai também adquirir. Você também vai poder adquirir uma skin, que era o que eu ia falar, né? Juntou as palavras adquirir skin. Uma skin de graça aí também na roleta da sorte. Essa cena, a roleta da sorte no posto de desejos, eu não sei como funciona muito bem. Quem joga o game vai conseguir explicar melhor. Se puder, deixar essa explicação aqui nos comentários pra galera ter uma noção melhor. E você vai ter protetor, né, um protetor de ranqueada, então você vai conseguir, enfim, jogar suas ranked sem perder o seu level aí, o seu elo que você já alcançou, tá bom? Lá no Instagram a gente tem algumas outras coisinhas aí que vai rolar nesse Champions Legend aí, a gente vai dar uma olhadinha lá agora. Bom, galera, tá aqui no Instagram dos caras e vai estar na descrição aqui pra vocês acessarem o Instagram deles também. E aqui, outra coisa que também vai rolar, melhor dizendo, no dia do Champions Legend Day, é que você vai jogar com todos os heróis disponíveis, cara. Então todos os heróis aí vão estar disponíveis pra você experimentar. E uma outra coisa legal também é que, deixa eu encontrar aqui, ó, todos os heróis, eles vão ter um desconto de 20% no que ele custa dentro do jogo, que a gente compra com aquele, com aquele diamantezinho roxinho que o jogo oferece, né, pra gente tá, enfim, comprando os heróis, que se chama Quartzo, e você vai conseguir comprar eles com 20% de desconto. Então, se você tem uma boa quantia de Quartzo aí farmada, dependendo do campeão, você vai conseguir comprar até dois, né, isso vai ser bem legal aí. E além de já ter ganhado o herói grátis aí, só de logar no game, né? Então isso vai ser bem legal também, cara. Aumenta o seu leque de campeões aí. É um evento bem bacana mesmo, esse que eles estão trazendo. Galera, outra coisa que vai rolar também é uma maratona de live aí dos streams de MOBAs mobiles mais conhecidos. Acredito até eu, de MOBAs de PC, como LOL. No qual o staff do Champions Legend contratou pra estar divulgando. Eles estão trabalhando pesadamente na divulgação do game. Isso é bem legal e interessante aí pra galera enfim, do mundo mobile aí, dos MOBAs mobile, né? Ficaram conhecendo o game, que o trabalho no game realmente tá bem bonito, cara. Bom, entre os streams a gente vai ter Akumoto, a gente tem muita gente que é bem conhecida aí na plataforma do MOBA, de MOBAs mobile. A gente tem o Zikzira aí do Mobile Legends também. Então, eles estão trabalhando mesmo pra divulgar o game, isso é algo bem interessante aí. Bom, galera, eu tô aqui no lobby do game. Outra coisa que vale ressaltar é que esse lobby do jogo também foi totalmente reformulado recentemente. Tá muito mais bonito, os botõezinhos de ranqueada e tudo mais. Achei super interessante e o jogo não ficou muito mais pesado por conta disso. Vou mostrar pra vocês quanto que ele pesa aqui no meu Pocophone. Eu tinha deixado aqui já meio que no multitarefa pra gente estar acessando essa parte. E como vocês podem ver, o Champions Legend no meu Pocophone, que é o celular potente, tá pesando aí 500 megas, né? E acredito eu que ele só pesa tudo isso no meu celular, pois se trata de um Pocophone, então ele deve baixar mais filtros e tudo mais, e acredito que o celular pode até ser mais leve em celulares mais simples. Ou seja, se você achava que o MOBA que você jogava era muito pesado, não era tão bem otimizado, o Champions Legend é uma opção, e eles estão aí trabalhando bastante para conquistar o público aí que, enfim, quer jogar um MOBA, mas sem ser um MOBA tão pesado, e um MOBA legal de estar jogando também, cara. Bom, guys, Champions Legend é o primeiro MOBA que a gente tem, que é totalmente dublado em português. E, enfim, tá trabalhando esse hype, no qual o Wild Rift também fez eclodir bastante. E tantos outros MOBAs estão se adaptando, trazendo novos conteúdos, novos metas para suas gameplays e dublagem, como é o caso do Champions Legend. E o Mobile Legends também trouxe algumas dublagens para seus personagens no jogo. E o Champions Legend tá realmente incrível, é um jogo
muito bonito que chegou e tá trabalhando muito bem, trazendo um conteúdo bem bacana. Se vai conseguir competir com o Wild Rift ou não, é outra história, mas eu tenho certeza que vai ser um excelente MOBA para celular, já está sendo. E claro, a galera ainda não tem aquele conhecimento tão grande de MOBA, mas quem sabe aí com a chegada do Wild Rift, da popularização aí, que o Wild Rift vai trazer para os MOBAs mobile, a galera não aprenda melhor os metas da gameplay e pelo menos acerte suas rotas durante a sua jogatina, né? Bom, vou ficando por aqui, não esquece aí de conferir o Champions Legend Day, porque vai ser algo que eu mesmo vou conferir, tentar pegar algum herói que eu gosto, provavelmente vou tentar pegar esse herói aqui, se não conseguir ele gratuitamente, só no login, eu vou tentar pegar ele aí, pelo menos comprando com desconto, que é um ADC que eu achei bem bacana, é um ADC que chegou recentemente no game, e eu gostei aqui do estilo dele. Bom, com erros de português e mantendo esse erro, porque, enfim, é assim mesmo, somos humanos. Eu vou ficando por aqui, não esquece de logar no Champions Legend e pegar suas recompensas, eu gostei bastante. Muito obrigado por ter assistido, forte abraço a todos vocês e até a próxima, valeu!